Olá pessoal, um simples aprendiz curioso. Queria falar para vocês prestar atenção no vídeo, bastante iniciantes. E olha, por favor, quando vocês verem um vídeo, para vocês aprenderem, vocês têm que ver o vídeo, retornar a ver até aprender. Não vai ser de uma vez que vocês vão aprender, vocês têm que ver o vídeo todo, voltar e ver. É isso, é assim que vocês aprendem. Essa música Canteiro do Fagner. Vou explicar a nota primeiro. Ré maior. Quando penso em você, Lá maior. Si menor. Fecho os olhos de saudade, Sol maior. Ré maior. Tenho tido muita coisa, Lá maior. E Sol maior. Vem pra Fá sustenido. Ó, a cair. Menos a felicidade, Si. Ó. Fá menor, Sol maior, menos a felicidade. A nota toda, Si menor. Pode ser que até amanhã. Ré maior, Dó maior. Cedo claro feito dia, Ré menor. Mas nada do que eles dizem. Sol sustenido menor, Lá maior. Me faz sentir alegria, Ré menor. Eu só queria ter no mato. Sol menor. Dó maior. Um gosto de framboesa. Dó maior, Ré menor. Pra correr entre os canteiros e esconder minha tristeza. É só isso aqui, entendeu, pessoal? Agora eu vou cantar, vou falar o ritmo agora. Ó, três pra baixo, uma pra cima e duas pra baixo, ó. Quando penso em você, fecho os olhos de saudade. Tenho tido muita coisa, menos a felicidade. Em versos tristes que invento, bem devagarinho, só aquilo a que lhe entrego. A caída de sol maior para Fá sustenido. Já me dá contentamento. Si menor. Pode ser que até amanhã. É maior. Cedo claro feito dia, Ré menor. Mas nada do que eles dizem, Sol menor, Lá maior. Me faz sentir alegria. Eu só queria ter no mato um gosto de framboesa, Ré menor. Pra correr entre os canteiros e esconder minha tristeza. Eu ainda sou teimoso pra tristeza. Si maior. Te chamo de coisa e Dó maior. Cuidemos da vida. Quando chega a morte ou coisa parecida, nos arrasta a pulso sem ter visto a vida. É pau, é pedra, é o fim do caminho. É um resto de dor, é um couro sozinho. Eu ainda sou teimoso pra tanta tristeza. Deixamos de coisa e cuidemos da vida. Quando
quando chega a morte ou coisa parecida, nos arrasta moço sem ter visto a vida. Quando penso em você, a mesma coisa pra frente, entendeu, pessoal? Então aqui, ó. Daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No 6 e no 7 um traste. 8, 9. E no 9 faz a sequência de Ré, Ré maior no original. Mas a sequência vocês podem fazer aqui também. Sol maior. Sequência de Ré com Sol. Valeu, galera. Preste bastante atenção, retorna, volte o vídeo e deixa o like de vocês. É, deixa a joia de vocês no vídeo também, mas veja o vídeo todo, que aqui eu ensino com simplicidade, com humildade, com responsabilidade. Vê lá, veja o vídeo todo, preste atenção no vídeo, que vocês vão aprender. Se incentiva no violão, não deixe de ficar incentivado, porque muitas pessoas aprendem na maior facilidade. Todos vocês têm a capacidade, Deus deu o cérebro para a gente pensar. Eu falo, retorno falar, eu aprendi mecânica, o vídeo era 1h30, eu vi o vídeo, tinha uma parte que tem muita gente que tem uma parte mais importante que a pessoa não quer, acha que já viu, não, já sei, ou então desanima. Gente, a gente não pode chegar ao ponto de ser tão desanimado, a gente tem que prestar atenção. Vamos continuar o vídeo, ver todo, se vê que não pegou, fala assim, poxa, bacana, passa de novo para mim. Esse vídeo eu não peguei, com mais simplicidade, passarei de volta, mas só estou vendo que tem pessoas devagar aqui. Apesar que tem pessoas, quando a pessoa não sabe manejar as cordas, aí é diferente, mas tem muita gente que já sabe. Quando não sabe, fala que eu passo um exercício, entendeu? Porque vocês vão, que nem eu falei, vocês vão faz aqui. Os iniciantes, vai fazer um dó bem devagarinho. Aí daqui ele vem pro sol, faz isso. Pessoas que estão iniciando agora, vem pro Ré maior, faz isso aqui. Na maior dificuldade, mas depois aprende. E é isso aí, galera. Peço que vocês assistam o vídeo todo, porque tem gente que quer pegar a música, já no início quer pegar a música, não assiste o vídeo todo. E não dá não, ninguém pega música assim não, tá? Eu assistia 2h30 de vídeo pegando mecânica. Hoje eu conserto meu carro, troco de tudo, pivô, terminal de direção, troco bucha de balança, troco tudo, faço todo o serviço de carro. Por quê? Porque eu tive paciência de esperar 2h30 para ver um vídeo. Agora tem gente que não quer ter paciência para pegar um vídeo, já quer já pegar logo de cara, aí não dá, né? A não ser quando o cara já sabe que é só já o jeito do violão. Mas vocês iniciantes que estão começando agora, por favor, prestem bastante atenção no vídeo, gente. É importante vocês prestar bastante atenção no vídeo. O vídeo vai dedicado a você, explicando, bem explicado. Aqueles que não pegar, fala comigo novamente. Mas eu mandei um vídeo do KLB, eu tinha mandado ele só várias vezes aí. Me pediram ele e me pediram com solo. Aí teve um amigo que falou, ah, mas com solo fica mais complicado. Eu falei, meu Deus, como é que eu vou fazer? Eles me pediram com solo. Então, é aquele negócio. A gente tem que treinar a primeira música para depois o solo, meus queridos. Poxa, vai por mim. Entendeu? Aqueles que estão iniciando. As pessoas que já sabem, eles querem mesmo só pegar a música. E beleza. Um abraço forte para todos vocês, muito obrigado. Fica com Deus, gente. Saiba que eu sou sincero. Tudo de bom, valeu.